Reescreve cada fração com um denominador igual a 10. Então temos duas frações, 3 quintos e 7 meios, e queremos pegar nos denominadores 5 e 2 e mudá-los para o denominador comum, 10. Vamos começar pelo 3 quintos e abordar a questão visualmente. Podemos usar este retângulo para representar a unidade. Uma unidade. Para mostrar 3 quintos desta unidade, vamos ter que dividir em quintos ou cinco partes iguais. Vamos fazer isso. Vamos tentar dividir o retângulo o melhor possível. Temos 3 partes e finalmente aqui está. Então, isto deve representar 5 partes iguais ou quintos. Para representar 3 quintos, precisamos de pintar 3 das 5 partes. Então, uma, duas, três das cinco partes devem estar pintadas para representar três quintos. Decidimos que já não queremos quintos, agora queremos décimos. Queremos um denominador novo de 10. Para mudar esta fração, para mudar isto para décimos, precisamos de dividir cada um destes quintos em metades. Precisamos de duplicar o número de partes. Podemos fazer isso assim. E agora. Em vez de quintos ou cinco partes de igual tamanho, temos décimos. Temos uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Encontramos uma forma de obter décimos sem mudar a quantidade representada. A mesma quantidade continua pintada, mas agora temos décimos. Então, o nosso denominador duplicou. Multiplicámo-lo por dois temos o dobro das partes, mas vejam o que aconteceu ao numerador. Em vez de três partes, agora temos uma, duas, três, quatro, cinco, seis partes. Também duplicou. Também foi multiplicado por dois porque se duplicarmos a totalidade das partes, então as partes pintadas também duplicam. Cada uma destas partes também se dividiu em dois. Então, agora temos o dobro das partes pintadas. Então, 3 quintos pode ser reescrito como 6 décimos. 3 quintos é igual a 6 décimos. E mais uma vez, não mudamos a fração. Não mudamos o que estava pintado. 3 quintos e 6 décimos representam a mesma quantidade. Apenas mudamos o denominador e escrevemos de forma diferente. Então, 3 quintos pode ser reescrito em décimos como 6 décimos. Agora, para 7 meios, também queremos um denominador de 10. Então, podemos desenhar isto, ou poderíamos usar este mesmo padrão para descobrir como transformar meios em décimos. Para ir de quintos a décimos, tivemos que duplicar ou multiplicar por 2. Para ir de meios a décimos, teríamos de multiplicar cada uma das partes por 5 vezes 5. Cada uma das nossas metades teria de se dividir em 5 partes. Então, multiplicamos 2 vezes 5 para obter décimos. E, tal como o padrão anterior, se multiplicarmos o denominador por um número, temos de multiplicar o numerador pelo mesmo número. As partes pintadas também seriam divididas 5 vezes. Também multiplicamos o 7 vezes 5. Aquilo que fazemos em baixo também fazemos em cima. O numerador e o denominador são multiplicados pelo mesmo número. E 7 vezes 5 é 35, então 35 décimos é igual a 7 meios. Portanto, ao reescrever estas duas frações de modo a terem denominador comum de 10, 3 quintos transformar-se-ão em 6 décimos e 7 meios em 35 décimos.